Por falar em renda, em poder de compra, hoje saiu a prévia da inflação de agosto e depois de uma leve deflação em julho ela subiu 0,28 percentual. Em agosto e dos nove grupos pesquisados, sete tiveram aumentos, entre eles, habitação, saúde e educação. E claro que a Elaine Baxi já está aqui com a gente, porque a inflação acabou vindo um pouquinho acima do que era esperado, pelo menos essa prévia aí da inflação, né? Bom dia. Bom dia, Muriel. Veio mesmo, viu? Ah, veio acima do consenso do mercado, que não estava esperando esse aumento. No caso da habitação, o que, que aconteceu? A gente teve o fim da. De... Da incorporação do bônus de Itaipu na energia elétrica residencial. Aí a conta subiu agora em agosto. Lembrando que esses bônus foram dados mês passado por causa do saldo positivo que Itaipu teve na comercialização de energia em 2022. Já na educação, os reajustes de preço foram principalmente em creches e no ensino superior. Eu falei agora de manhã com o economista André Brás, que é coordenador de índice de preços da FGV, e ele me disse que esses reajustes de creches e de faculdades surpreendeu, até porque a economia não está aquecida. E educação é serviço, exatamente a área onde a pressão inflacionária. É mais persistente. E ele me disse que não acha que essa alta seja transitória, ou seja, dificilmente esse preço vai ser revisto para baixo. Outra coisa, gente, o preço do automóvel novo também subiu bastante. Aqueles descontos que a gente viu, né, evaporaram pelo jeito. André Braz me disse que esse PCA de hoje coloca a inflação no fim do ano mais perto de 5%, bem acima da meta. Um balde de água fria em quem esperava aí que a taxa básica de juros pudesse cair mais de 0,5% ao ano. Lembrando que na última projeção do mercado levantada pelo Banco Central, a gente não fecha na meta nem este ano nem no ano que vem uma situação muito aí preocupante quando a gente olha aí inflação e preços daqui até fim do fim do ano sem dúvida e se a gente for pensar inclusive na né, semana passada dia 16 de agosto teve esse aumento da gasolina também e acaba também refletindo nesse né, período aí de comecinho do mês de agosto pega também esse PCA 15. mais, mais pressão para agosto né Exato. mais pressão mas vamos seguir acompanhando porque tem o IPCA também de modo geral que vai sair. Vamos lembrar que no mês passado veio o IPCA 15 com deflação, o IPCA normal mesmo, a inflação veio sem deflação. Vamos seguir acompanhando para ver o que que significa, né? Você sabe até, Muriel, no ano passado a gente teve alguns meses com deflação no segundo semestre por conta daquela desoneração dos combustíveis que fez a inflação cair artificialmente. Sim. Então quando a gente começar a comparar agora os meses desse segundo semestre com os meses que a gente teve no semestre passado que foram de deflação naturalmente só por causa desse efeito estatístico já vai ter uma elevação de inflação só efeito estatístico fora as outras coisas que a gente vai ter aí vamos ver né até o fim do ano